Saudações delícias, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no meu Lúcio, caiu Canho Nobre, meus amigos. Eu estou aqui sem o meu querido Alanios, porque ele está dando aula neste momento. Porque nós temos que falar novamente de Mortal Kombat 2021, sim. Cada vez mais tem pipocado coisas aí na internet. Entrevistas aí que revelam novos vídeos desse longa. E hoje nós vamos mostrar para vocês um trecho que eu e o Alanios gravamos, tá? Mostrando Jax contra Sub-Zero. Aquela mesma parte que a gente vê lá nos trailers do Jax perdendo seus braços e tudo mais. Só que é a luta. Completa, digamos assim, entendeu? Pelo menos um trecho dela. Que ficou bem da hora. Então, esse pedaço vocês vão ver eu e o Alanis, porque quando a gente pegou e assistiu, a gente já decidiu gravar de uma vez e fazer alguns comentários aqui. E eu vou adicionar também o conteúdo aqui relacionado ao pôster oficial do filme do Mortal Kombat feito pelo Boss Logic, esse artista aí extremamente famoso que já fez diversos trabalhos aí, tanto pra NetherRealm, entendeu? Pra Warner, quanto também pra Ubisoft, entre outras empresas, que revela uma coisa. Bem interessante lá pra gente, que eu acho que muitos de vocês ficaram felizes aí, talvez outros não, porque não devem gostar da forma como ficou, sobre a nossa querida Milena no caso, já devem saber o que que é. Mas antes de continuar, se você está curioso por poder ver tudo isso aí, deixa seu likezinho aqui embaixo, se inscreve aí no canal e ativa o sininho para não perder notificação dos próximos vídeos, meus amigos. É uma regra do YouTube. Se vocês não ativarem, vocês não recebem os nossos vídeos. E lembrando lá do nosso sorteio da máscara do Scorpion com a base personalizada do Meia-Lua, máscara em tamanho real, tá? Com um gift card de 100 reais para o ganhador de qualquer plataforma, a pessoa que ganhar ela escolhe. e pra poder participar, basta você acessar o link aqui embaixo no comentário fixado da nossa Twitch e se tornar um sub lá de graça, se você tiver o Prime Video vinculado à sua conta da Twitch. Então não perca tempo, o link tá aqui embaixo no comentário fixado e só um adendo, cara, se você não quer spoilers, porque a gente vai mostrar primeiro essa cena do Jax contra o Sub-Zero que todo mundo já sabe o que acontece, mas até então a gente não tinha visto como era a luta. Então se você não quer ver, para por aqui, salta um pouco mais pra frente aí para poder ver só a gente comentando sobre o poster que você já deve ter visto, beleza? Então já fica avisado aí. Confiram primeiro esse trechinho aí e depois eu volto poder comentar sobre o pôster. Vamos lá. Meu povo, nosso querido Zin lá no Twitter nos marcou num vídeo aqui que a gente não tinha visto, que estava como não listado no canal da Warner e tal. Cara, eu assisti esse negócio que agora com a e a gente obviamente vai tocar de novo aqui. Mano, a gente tá impressionado com o nível do bagaço aqui, entendeu? Mano, eu tava comendo um ovinho aqui. Vou até parar porque velho, <laughs> que foi isso, mano? Tô em choque. Ficou um negócio de louco, velho, essa cena. Que que é isso, cara? Primeiro a gente tem o um subzero rosnando ali, <laughs> <com> a máscara, <laughs> entendeu? E ele ali, em cada momento que passa, ele é colocando a mão no Jax, congelando as, o ombro, sabe, puxando. Nossa, irmão, deixa eu até voltar um pouquinho mais aqui, ó. Ele bate a mão, congela e puxa, ó. A cara de doente que ele olha pro <laughs> o ali? Pois é, cara. Olha o lugar todo congelado ali, Alanis. Você viu, velho? Deixa eu voltar aqui. Olha aqui embaixo, mano. Todo congelado. Isso aqui deve ser depois que ele foge com o Kou Liang, provavelmente. Aí acho que ele sai em perseguição do Sub-Zero, alguma coisa assim, né? E aqui ele já tá sem assim, aquela escopeta que a gente sabe que ele perde. Então no trailer eles fazem um corte. Porque ele congela a arma, quebra. Aí eles têm um momento de luta. Inclusive, eu tô até tentando identificar aqui é a escopeta, Alanis, mas eu não tô vendo ela no chão. Deve ter quebrado toda, né? Olha isso. Isso, velho. Ele pega o braço, vira. Nossa, cara. Ó, ele pegou a mão e pelo jeito deve ter congelado ali também, cara. Você vê que. É porque ele, na verdade, ele puxa e dá aquela dobrada assim, tá ligado? No punho. E isso daí já dá pra. O sentimento de dor que esse Bida tá sentindo aí agora com esse braço dele congelando, não tá escrito, mano. Ah, e ele olhando ali, tá ligado? aquela mistura é de, de, de espanto e dor. E aí você vê, tipo, o sangue, tá ligado? Porque tá trincando. Dá pra notar Ai. aqui, ó. O sanguinho saindo aqui do braço, ó. Porque tá trincando, mano. Ó. Aqui já começou. O, o Sub-Zero, ele controla o gelo num nível. A gente sabe disso pelos jogos, né? que Ele controla o negócio com uma maestria absurda. Então, assim, pelo que eu entendo esse Sub-Zero do jeito que tá aqui... Ele deve estar tá congelando de uma forma assim, ele congelou a camada de cima primeiro, da pele e tal. Aí ele começou a aprofundar esse congelamento para poder entrar na carne, nos ossos e tudo mais, e ir deteriorando o braço do Jax aos poucos até explodir, mano. Imagina, cara. A construção dessa cena ficou demais, mano. Os caras mandaram muito bem. Eu quero ver o resto, cara. E é isso aí, meus amigos. Cena muito foda, muito da hora. Entre o Jax e o Sub-Zero aí... Deu uma certa dor do Jax ali... Eu vou falar pra vocês. Vocês já viram os nossos comentários aí, né? Mas agora chegou o momento... Da gente comentar sobre um outro tópico aqui, meus amigos... Que é esse pôster maravilhoso, cara... Feito pelo artista Boss Logic, entendeu? Que faz diversos trabalhos aí... Acredito que muitos aqui do canal devem conhecer ele, né? Com a exibição do filme em IMAX... Que vai acontecer nos principais cinemas aí e tudo mais... Inclusive alguns que já foram lançados o filme... Já tem pessoas já exibindo lá os seus ingressos algumas contas no Twitter mostrando que salas foram lotadas, entendeu? Do IMAX para poder conferir esse filme. Mas aí, cara, o grande destaque vai para a arte feita pelo Boss Logic. A gente tem aqui o dragão característico do Mortal Kombat no fundo e uma mixagem de cores correspondendo aos poderes de três personagens específicos nesse pôster, que no caso é o Shang o Scorpion e o Sub-Zero, porque a gente pode ver aqui o azul de um lado, a gente vê o amarelo do outro e o verde, que é o poder característico do Shang né, de roubar almas e tudo mais, na parte de cima. Então, muito da hora aqui mesmo. O design dos personagens tá muito foda. O Kouliang aqui, novamente, a gente tá podendo ver em alta resolução essa armadura dele aqui que vai ser um poder que ele vai desenvolver durante o filme. O Kung Lao, ele tá com a cara suja aqui, ó. Indicando provavelmente alguma luta que ele deve estar tá fazendo no momento que Eles capturaram esse frame. Ou então desenvolveram uma arte especificamente para esse propósito aqui mesmo. Mas ficou muito da hora. O Jax, ele tá com aquela pose que a gente já viu em cartazes. É legal a gente ver a corrente do Scorpion passando aqui na parte de baixo e tal. Muito legal esses detalhes que eles adicionaram. O Raiden aqui, cara, fazendo uma demonstração de poder também. E eu não lembro de ter visto essas ombreiras. Provavelmente já deve ter visto sim, mas eu não tô lembrando. Cabeça de velho é foda, né? Então, acabou aqui na parte de cima também. Mas o Grande Chan, obviamente, você sabe, você já viu aí, deve estar tá louco poder colocar um comentário aí para poder falar a respeito. É a nossa querida Milena que o Boss Logic, como todos sabem aí, cara, esse aqui é um posto oficial. E o Boss Logic, obviamente, deve ter tido a permissão da galera responsável ali pela produção do filme para poder fazer essa arte divulgando essa boca da Milena. E eu até separei aqui já em uma outra aba, mais de perto, para vocês poderem conferir aqui, a gente pode ver que realmente a boca dela tá rasgada e a gente vê aqui essa carreira de dentes, entendeu? A gente já imaginava que a boca dela ia rasgar, a gente já mostrou isso em outros vídeos aí para vocês, entendeu? E aqui a gente pode ver melhor essa boca dela rasgada, melhor assim, né? Entre aspas, porque quando a gente aproxima, o negócio fica meio borrado, assim, fica meio desfocado por conta da questão da resolução. Até mesmo aqui, ó, se eu tentar dar uma amplificação. Subiu aqui, aí ó. Mesmo aqui no pôster, fica um pouco estranho também. Mas aí está, mano. Todos aí que estavam preocupados com a Milena não ter a boca característica parecida com a dos jogos e tal. Aí está. Nós teremos sim Milena com a bocarra sendo apresentada ali. Tá certo que os dentes dela aqui. Pelo que a gente pode perceber, até mesmo nessa imagem. Não estão naquele naipe conhecido, entendeu? Que salta mais a boca, assim e tal. Mas eu curti, cara. Eu quero ver como é que vai ser isso no filme. Porque aqui é uma imagem que não tá com uma qualidade tão boa. Então, dentro do filme ali, a gente vai poder ter um vislumbre melhor da personagem. Mas, pô, pelo menos eles estão se mantendo fiéis ao que é a personagem ali. E colocaram aquela boca dela meio que costurada, vamos dizer assim, né? Pra poder realmente mostrar um negócio mais visceral a hora que ela apresentar a sua verdadeira face pra gente. E aí, meus amigos, eu vou ficando por aqui, agora eu quero saber de você aí querido espectador, o que você achou dessa luta do Jax contra o Sub-Zero que vocês viram eu e o Alanis presenciando aí, fazendo alguns comentários e também desse novo post do Boss Logic aqui, mostrando essa bocarra da nossa querida Milena, deixa aqui embaixo nos comentários o que vocês acharam a respeito disso, a gente vai adorar ver a opinião de cada um aí, e não se esqueça novamente de deixar o seu likezinho aqui embaixo, se inscrever no canal e ativar o sininho para não perder a notificação dos próximos vídeos meus amigos Mas ficando por aqui, um beijo Gostou? De Se vocês vão olhar do pin esquerdo e direita de cada um de vocês, até mais. Fomos, galera!